안녕하세요. 사진입니다. 앞으로. 싫어. I like Korea. Yeah. Korea good. 안녕하세요. 꿀TV MC 배가원입니다. 오늘은 외국인 선수들이 생각하는 K리그에 대해 알아보는 시간인데요. 바로 뮤직 K리거! 오늘의 게스트는 바로 대프리카에 살고 있는 대구 FC의 11번 레징야 선수입니다. 안녕하세요. assim, eu nunca tinha saído fora do meu país para jogar bola, né? E aqui foi a primeira vez. Então, para mim, foi muito gratificante e ter o carinho dos coreanos comigo, né? Me receberam super bem e eu gosto muito aqui da Coreia, gostei muito. Até falo junto com a minha esposa que eu quero aposentar e quero morar aqui na Coreia de vez, né? Se pudesse virar coreano. Acho que a minha maior dificuldade é com a comida, né? Eu que não sou muito fã de pimenta, né? Cheguei aqui, meio que estranhei muito, assim, tive dificuldade na pimenta. Mas procurei me adaptar o mais rápido possível e junto no clube, as tias da cozinha me dão um suporte super bem, me alimentam melhor que em casa, né? Então a dificuldade foi mais a comida mesmo, assim. Aqui é a especialidade do Brasil, né? Então que aqueles que não conhecem, que venham, que vão gostar muito, vão comer muito. Muita carne assada, linguiça, feijão brasileiro, né? O arroz, que já é praticamente igual, né? Eu acho que todos vão gostar muito aqui da comida aqui. Do... A gente é mais. Aqui, pelo menos na nossa equipe, não, tipo, torcedores não são muito de ir ao estádio, eu acho, né? É um jogo ou outro assim que vem muita gente, né? Mas no Brasil a maioria dos jogos é muito lotada. Lá eles são fanáticos assim por futebol, então acaba que lota mesmo. Aqui não é muito, mas eu prefiro que daqui você a torcida te apoia o tempo todo, se você ganha ou perde, eles te elogiam, tira foto, tem um carinho enorme, assim, no Brasil já é diferente. E incentivar mais o esporte, né, o futebol, acho que aqui o forte é o beisebol, né? Você vê o beisebol, você vê os estádios todos lotados, né? Então acho que você procurar, às vezes, um amigo que tem no beisebol, poder, aquele que gosta de futebol, chamar aquele que vai no beisebol, ah, vamos no futebol também, é bom, né? E quanto ao clube, divulgar também, né? Mais o time, divulgar os jogadores, acho que fazer um marketing legal onde dentro de campo também possa dar prêmios para a torcida. Eu acho que é uma forma boa assim, de trazer os torcedores para dentro de campo. Eu acho que a K-League aqui na Ásia ela é muito bem vista, né? Tanto é que, tanto para fora também, em outros lugares, que falam, até próprios empresários que ligam e tudo, e falam, ó, se você vai bem na Coreia, se você consegue atingir um alto nível na K-League, você consegue jogar em qualquer outro lugar. Porque é um campeonato difícil, é um campeonato muito forte, né? Que você tem que estar preparado sempre. Então eu acho que esse é o maior ponto, é bem visado, e aonde se você conseguir destacar, você tem um mercado aberto, assim, expandido fora do país em si, né? Bom, eu chegando novo num país que eu não conhecia, né? Primeira vista era chegar, causar uma boa impressão de mim, né? Poder fazer um bom campeonato e permanecer aqui. Isso eu consegui, mas eu não esperava que eu ia ter esse sucesso todo que eu tenho aqui hoje, né? Um nome bem falado aqui na Coreia. Não esperava. Então, para mim foi melhor do que eu esperava de eu ter vindo para a Coreia. Assim, não poderia ter ido para outro país a não ser ter sido aqui mesmo. Pessoalmente, acho que
Acho que não, sim. Falando em time, acho que tirar o time dessa situação, fazer o time permanecer em campo, na primeira divisão, né? Pessoal, acho que não. Acho que é lógico poder fazer mais gols, poder fazer mais assistência, mas não tem um objetivo certo, não. Acho que é. Aqui é 20-20. Acho que era essa. Que eu quero fazer assistência, eu já consegui, né? Agora falta só no jogo passado que eu joguei, poderia ter feito já, mas acho que logo eu vou chegar nessa marca. Se você ver, tem muitos jogadores bons aqui naquele, né? O capitão do CU, acho que é o 8, não me lembro, muito, muito bom jogador. Tem o irmão do Cheigon, no John Book, que é muito bom jogador também. E queria voltar a jogar com os brasileiros que a gente se encaixou bem aqui também, que era o Júnior, o Evandro, né, que são pessoas do bem e que a gente se encaixou muito bem, né? Um dia, quem sabe, volta a jogar junto. Mas tem muitos coreanos aqui que são bons demais, sim. O próprio Magno, queria muito, muito poder jogar com ele aqui na Coreia junto. Que a gente no Brasil se deu muito bem e acredito que aqui também ia se dar bem. Então são... Se ele escreveu outro amigo... Poxa, aí eu vou escolher ele do meu Instagram, não é possível. Ah, Magno, nossa, eu acho que eu falo, a gente conversa direto, assim, e ele é uma pessoa super do bem, assim, tem um coração muito grande, ele procura te ajudar de todas as formas, dentro e fora de campo, e tanto é que a gente se deu muito bem no Brasil, né, então é uma pessoa que eu tenho um carinho enorme por ele, assim, dentro e fora de campo. O único defeito dele é a testa dele. Pra mim, Daegu é o clube que abriu as portas pra mim na Coreia. Ninguém sabia quem era o Cezinha. Daegu apostou e pra mim Daegu é uma família. Eu digo uma família porque aqui todos gostam de mim e eu também gosto de todos. Acho que eles me tratam bem e eu procuro tratar todos bem também. Oh, it's beautiful, man! Nossa, ficou mais bonito que eu pessoalmente. Olá, torcedores do Daegu, plateia que assiste ao Gol TV, eu sou Cezinha, né? E quero agradecer aí por estar assistindo essa matéria. E aos fãs do Daegu, aos meus fãs, eu quero agradecer pelo carinho, pela torcida de sempre, pelas mensagens de apoio e que vão ao estádio torcer pela gente. Gol TV, Joayo, Kodô, Mani Mani.